No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem o bolo pé de moleque. Esse bolo é delicioso e impressiona com a beleza e o sabor. E para você que é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva, deixe o seu joinha e vamos para a receita. Eu vou começar untando a minha forma, aqui eu tenho uma forma de 20 por 8. Então, eu vou untar a minha forma com desmoldante caseiro. Fiz aqui um desmoldante, eu usei uma colher de farinha de trigo, uma colher de óleo, uma colher de margarina, mexi bem e esse é o desmoldante caseiro. Então, eu vou untar bem aqui, ó, os cantos, as laterais, o cone no centro aqui, porque a forma tem que estar bem untada. Untei bem, ó, tá bem untada. E agora vamos fazer a calda. E agora a calda eu vou fazer da seguinte forma: vou colocar uma xícara de açúcar, vou levar pro fogo, vou ficar mexendo assim até derreter tudo. Quando derreter todo o açúcar, eu vou colocar meia xícara de água. Aí, quando eu colocar essa xícara de água, vai formar os torrãozinhos. Mas aí, a gente fica mexendo até derreter todos os torrãozinhos. Ó, dissolvi o açúcar, coloquei a água, esperei os gruminhos derreterem e, ó, já a calda tá pronta. Eu não vou ensinar a calda, porque eu tenho várias receitas ensinando fazer essa calda. Coloco toda ela aqui. Agora eu vou reservar essa calda, eu vou esperar ela esfriar. Porque depois que ela estiver bem firme, aí que a gente vai colocar o amendoim. Então eu vou esperar um pouco, quando ela estiver mais fria, eu coloco um pouquinho só na geladeira, só para endurecer um pouquinho. Então agora vamos para a segunda parte do bolo. Então aqui eu vou colocar 3 ovos, uma xícara de açúcar, meia xícara de óleo. Você pode usar o óleo da sua preferência, de milho, de canola. Eu estou usando de soja. E vou colocar uma xícara de leite. Vou colocar também 1/4 de xícara de amendoim torradinho. Aí eu vou tampar e vou bater tudo bem batido para triturar bem aqui. Já triturei bem aqui. Então agora eu passo pra cá. E agora eu vou peneirar 2 xícaras de farinha de trigo. Mexo até envolver toda a farinha aqui nesses ingredientes. Misturei toda a farinha. Agora eu vou colocar 1 colher de fermento em pó para bolo e misturar novamente. E agora meu caramelo já esfriou e já, ó, endureceu um pouquinho. Então eu vou colocar 1 xícara de amendoim torradinho. Coloquei todo o amendoim aqui sobre o meu caramelo. Então agora eu venho colocando a massa do bolo. Coloquei a massa do bolo aqui, eu deixei sobrar um pouquinho de massa, ó, deixei sobrar aqui um pouquinho porque eu achei que ia ficar muito cheio. Então, se você for fazer esse bolo, você pode usar uma forma de até 22 centímetros, porque essa daqui é de 20. E eu não vou arriscar a colocar, porque vai que de repente ele cresce muito e derrama no meu forno. Então, eu vou levar agora para assar. Vou assar 180 graus por aproximadamente 35 a 40 minutos, mais ou menos esse tempo. Pode ser um pouquinho mais ou um pouquinho menos, porque o forno muda muito de um para o outro. Então, talvez você vá um pouquinho mais ou um pouquinho menos. Essa outra massinha que sobrou aqui, eu vou colocar numa forminha pequena, porque eu não vou desperdiçar. Então, quando estiver assadinho, eu mostro para vocês. Já assei o bolo, ele ficou 45 minutos no meu forno, tá bem moreninho, fiz o teste do palito, tá assadinho, saiu sequinho. Então, agora eu vou esperar uns 5 minutinhos antes de desenformar.
Já se passaram 5 minutinhos, então eu nunca gosto de desenformar o bolo quente, porque ele pode murchar na hora que vai desenformar. E esse bolo também não pode desenformar frio, porque senão o caramelo vai esfriar e gruda na forma e não vai desenformar direitinho. Então, agora eu venho com a faquinha para me certificar, né, que tá solto aqui. Faço isso ele em toda a lateral do bolo, aqui também. Agora, aqui em cima, como ele cresceu bastante, se eu desenformar ele assim, ele vai ficar meio torto. Então, eu vou passar a faquinha aqui, ó, e vou tirar esse topinho do bolo. Pronto, passei a faquinha, tirei o topinho, agora vamos desenformar. E olha que lindeza de bolo. E olha como desenforma, gente, super bem. Às vezes fica um ou outro assim grudadinho, mas aí a gente pega de volta e coloca ali. Então agora eu vou esperar ele esfriar um pouquinho pra gente poder cortar. Meu bolo já esfriou. Agora vamos cortar essa delícia. Ó. Ele fica bem fofinho. Ideal para você fazer aí na sua festa junina. Olha que delícia, gente. Olha a massa. Dá para ver? Esse amendoim também em cima. Muito bom. Olha isso. Muito bom, gente. E eu vou ficar aqui saboreando esse bolo maravilhoso. Fui! E essa foi a receitinha de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu fiz com muito carinho. Eu vou ficando por aqui. Beijos no coração e até a próxima receitinha. Fui!